Tá precisando de reputação ou dinheiro no GTA? Thug Mods é a solução, meu irmão. Links na descrição. Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo e hoje eu trago pra vocês aqui a confirmação da DLC de motoqueiros. E galera, que saudade que eu tava de trazer vídeos de notícias aqui pra vocês, mano. Estamos retornando e muito bem com os vídeos de notícia aí, galera. E se você é inscrito foda, moleque, já deixa aquele like, monstrão, compartilha com geral e bora aí pro conteúdo do vídeo de hoje. E bom, galera, alguns dias atrás aí eu soltei um vídeo aqui no canal Monster Games sobre a DLC de motoqueiros, ou motociclista, não sei qual se encaixa melhor aí. Enfim, galera, e nesse vídeo eu trouxe pra vocês aí muita coisa bacana que pode vir aí nessa DLC. Se vocês quiserem conferir, é só clicar aí nessa anotação que tá aparecendo na tela e o link também vai estar aí na descrição para quem estiver assistindo no celular ou outra plataforma, beleza? Até no dia que saiu esse vídeo, galera, eram apenas especulações, né? Mas segundo o hacker FamW2, essa DLC vai vir sim e já está com data confirmada, galera. O FamW2 tweetou lá no seu Twitter a seguinte frase: finalmente uma atualização do tema motocicleta, mal posso esperar aí para experimentar o Faggio Deluxe. Ou seja, né galera, essa DLC realmente está vindo e esse Faggio Deluxe que o hacker cita aí no seu Twitter será um veículo. Só que não sabemos, né galera, se é uma moto ou é um carro, mas na minha opinião é uma moto, galera. Eu posso estar errado, galera, mas provavelmente é uma moto, já que a DLC é do tema motociclista, né galera. Ele também tweetou que foi atualizado uma nova marca, ou seja, um novo veículo aí para essa DLC, que se chama H200. Também não sei, galera, se é um carro ou uma moto. Mas como eu disse, né, só nos resta esperar, aguardar aí para ver o que vai ser. Porém, galera, já temos a data dessa DLC. Sim, meus brothers. O hacker Ian tweetou que ele tem informações do próximo update. Motocicleta temático. Atualização prevista para agosto. Irá adicionar a sexta propriedade aí no GTA Online. E já era hora, né, galera? Já que a gente tá sem propriedades para colocar os veículos, mano. A minha garagem, por exemplo, tá lotada, não tenho mais lugar para pôr carro, velho. E eu seria muito bem-vindo aí essa sexta propriedade. E bom galera, ficou assim então, já está confirmado o update do tema motocicleta para agosto, segundo aí o hacker Ian e o FamW2. E galera, dá pra confiar porque atualmente as últimas DLC que vem saindo foram eles que vazaram aí, e as outras que vieram anteriormente a ela, galera, foram eles que vazaram. Então mano, dá pra confiar no que eles falam, beleza? E vai vir a sexta propriedade e dois novos veículos já confirmado pelos hackers, fechou? O link do Twitter dos hackers vai estar aí na descrição pra vocês conferir, beleza? E vamos aí para o salve desse vídeo, galera. Salve aí pro Gamer LPK, que compartilhou o vídeo da XJ6 lá no Twitter, mano. Muito obrigado, tamo junto. Salve aí pro Jonathan Nascimento, que também compartilhou o vídeo da XJ6, velho. Tamo junto, Jonathan. É nóis, fechou? Salve aí pro David Vitor. Tamo junto, mano. Ele compartilhou o vídeo do Passat lá no Twitter. Salve aí pro Lucas Melo, que compartilhou o vídeo do Passat também lá no Twitter, galera. E galera, se você não conferiu ainda o vídeo do Passat e da XJ6, é só conferir, vai estar aí na descrição. Tá muito bacana, confere lá que vale a pena, fechou? Bom, então é isso, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Quem gostou, apoie deixando aquele like, favorita, compartilha com geral pra ajudar na divulgação. Se você é novo por aqui e não quer perder nenhum vídeo do canal, é só se inscrever e também baixar a extensão do canal, que você vai receber meus vídeos assim que eu postar, beleza? E se você quiser acompanhar meu canal mais de perto, curta minha fanpage, me siga no Twitter, os links estarão aí na descrição. Bom, então é isso, até o próximo vídeo. Aquele abraço e fui! Olha quem chegou, bota aí pra acelerar, agora vai! Oh,